minha amiga. Estamos de volta no baile da Avenida Praia Grande. Fiquem com mais imagens e entrevistas. Cidadania de forma exclusiva. Conheci uma pessoa hoje aqui no baile, graças a Deus, se tornou um amigo, Norberto Moreira da Silva, meu irmão, uma honra entrevistá-lo, foi presidente de sucessão, conselheiro e hoje é um dos diretores da nossa querida Unisanta na Faculdade de Direito, Dr. Marcelo Teixeira, e a sua esposa Tereza também presente no baile. Bem-vindo ao Direito de Cidadania. É um prazer, uma honra estar aqui na Praia Grande, nessa festividade da OAB. Tanto o presidente como o Roberto, que é conselheiro, são meus particulares amigos. Eu não poderia estar aqui presente. É uma festa da OAB, é uma festa dos advogados. Vamos falar um pouquinho da Faculdade de Direito, né, Norberto? Uma referência, os prédios estão separados hoje. Ficou muito bom. A Faculdade de Direito cresceu em número gigantesco na nossa cidade. O Marcelo investe e você tem uma participação nisso, né, Norberto? Exato, porque na realidade eu sou o primeiro diretor, né? Desde a fundação, da instalação do curso, eu estou presente. O curso cresceu muito, muito mesmo. E agora nós vamos fazer até, é inédito que eu vou falar, nós estamos fazendo uma parceria com a Saraiva, na qual os alunos vão ter acesso a todos os livros através do celular, do aparelho. Eles podem consultar todos os livros, aula, não tem mais aquele problema de ir para a biblioteca e pegar livro. Virtual. É a parceria nova que nós vamos lançar a partir de janeiro. A Unisanta, todos os alunos de curso de direito terão acessos, poderão virtualmente consultar os livros. Eles não precisarão, não precisam comprar mais livros. Eles terão acesso virtualmente. É uma beleza. A Unisanta está de parabéns. A família Teixeira está de parabéns. Roberto, vou te deixar um abraço. Você está recebendo uma visita lá no programa. É uma honra ter a sua amizade de anos. E você sabe, quando você precisar divulgar alguma coisa da Unisanta na parte de direito, conte com o programa. Eu sei disso. Você é meu particular amigo. Eu fico muito honrado com isso. Muito obrigado. Bem, amigos, baile da OAB de Praia Grande. Ele veio prestigiar o baile. A inauguração do Casa do Advogado. São Paulino Roxo, Marcos da Costa. Verdade, eu estou vindo até de São José dos Campos, onde eu também fazia a abertura do evento. Cheguei um pouquinho tarde no baile, mas o importante é estar aqui, comemorando os 30 anos da subseção de Praia Grande. Marcos, você está mais cansado hoje pelo trabalho, pela viagem, ou por ficar gritando pelo São Paulo essa semana? Não estou cansado não, estou muito animado. Comemoração dos 30 anos e amanhã a inauguração da nova Casa de Advocacia aqui de Praia Grande. Marcos, esse trabalho já vem sendo desenvolvido desde a época do Durso, e você vem finalizando e até desenvolvendo e aumentando. É importante que as subseções tenham sua casa de advogado e você prioriza isso. Você faz esse trabalho muito bem junto com a diretoria. É verdade. Nós, em 2 anos de gestão e 229 subseções, nós trocamos 110 casas, praticamente metade das subseções com casa nova. Isso com responsabilidade, ao ponto de, nesse ano, nessa semana, nós fechamos o orçamento para o ano que vem, 2015, com redução do valor da anuidade. No colégio de presidentes que nós tivemos presente, já deu para colher o resultado, Marcos? Porque você foi muito bem agraciado com a presença de um número muito grande de presidentes de subseções. Tivemos a ausência do nosso querido Durso pelo falecimento do seu pai, mas eu acho que você já está colhendo o resultado. As pessoas se animam, se motivam. Ano que vem tem eleição, mas é importante continuar esse trabalho, né, Marcos? A sua briga no judiciário. O advogado que quer saber um pouco mais do que vem sendo feito, entre no novo site. Foi todo reformulado. Ficou muito bonito o site, viu, Marcos? Eu diria, a maior marca do Colégio de Presidentes foi a marca da União. O ambiente
todos os presidentes, 229 subseções, os nossos conselheiros, e um ambiente muito positivo, de muita união, e nos permitiu também uma verdadeira pressão de contas, mostrando as vitórias que tivemos ao longo, principalmente nesse último ano, dentre elas as férias. Nós conseguimos as férias, a extensão do recesso, que vai permitir que o colega possa descansar 30 dias ao lado da mulher, ao lado do marido, enfim, compartilhar com os filhos um período de descanso e de lazer. Marcos, como é que vai ser a briga na eleição? Porque quando você parar de trabalhar pela ordem com 90 anos, você vai querer ser presidente de São Paulo e o Fábio Canton também. Como é que vai ser essa briga? Não tem briga nenhuma. A eleição está muito longe, falta um ano. E o grupo a que pertence é um grupo muito unido, de forma que vai haver momento para isso. Mas na hora que chegar esse momento, pode ter certeza, vai ser um momento também que esse grupo vai estar firme, unido, para enfrentar essas eleições. Vamos marcar um dia para gravar com você e com o Canton lá no Morumbi, pode ser? Ali é um ambiente especial, principalmente quando jogar São Paulo e Santos. Aí você vai ser convidado especial. Marcos, obrigado. Mas fala um pouquinho, só uma mensagem para os advogados aqui de Praia Grande, né? Já que você está presente com toda a sua diretoria. É isso. Obrigado mais uma vez por estarmos juntos. Vamos agora comemorar esses 30 anos dessa queridíssima subseção de Praia Grande. Obrigado, Marcos. Já você é direito, Sandrinha. Vamos fazer um rápido intervalo. Sai daí, voltamos já.